Bem, nós estamos aqui hoje na casa de Dr. Elifaz Matos, é um dos filhos do tronco que saiu de Ubaíra e foi para Nova Canaã. Foi papai e mamãe e depois foi vovó. A velha, só que... Ela não veio junto com todo mundo, ela veio depois. Acho que ela veio depois. E ela conta alguma coisa, como é que foi essa viagem? Não, ela veio, ela não conta a viagem, não. Eu não me lembro assim da viagem. Eu sei que ela veio, ela disse que só queria ficar com o papai. Ela não queria outro filho. Aí ficou com o papai, né? Certo. Ela morou lá com a gente. E como era ela, assim? A velha era muito autoritária. Não era fácil, não. Qualquer coisa que a gente fazia, ela falava assim: estou, meu filho, eu não sei onde é que eu estou, que eu não te sinto demônio, não abro entendimento. Aí estou muito profundo, hein? Eu me sei onde é que eu estou, que eu não te sinto demônio no alto entendimento. A velha era grossa, viu? A velha era brava. Eu me lembro uma vez que a gente, às vezes, acordava de manhã cedo e botava água para esquentar, né? Para lavar o rosto, né? Que às vezes no inverno a água ficava muito fria. E eu estou de um lado do fogão e ela do outro, né? Ela estava do outro, esperando a água esquentar. E aí, mas eu bati o dedo assim um pouquinho na água e salpicou um pouquinho de água nela. Ela passou a mão numa lasca de lenha, bicho. E a porta da cozinha era assim, dividida, né? Tinha a parte de cima da janela. Separada. Eu pulei isso aí de vez. Só viu a lasca de lenha bateu na porta. Que se pega em mim, eu tava lascado, viu? Bem no lugarzinho você tava. Não, ela. Ela ia jogar água em mim. Não, ela. Ninguém brincava com ela, não. Ela era muito dura, muito dura. Muito dura mesmo. Quem parecia muito com ela era a Bernardina. É. Era autoritária, muito autoritária. Ela era muito autoritária. Uhum. É isso. Ó, minha avó, rapaz, minha avó, a velha, ela adoeceu. Ela passou 2 anos em cima da cama. Minha mãe que cuidava, ela não queria outra pessoa, só minha mãe que cuidava dela, era quem dava banho, era quem botava comida na boca. Ela ficava em cima da cama, você virava para um canto, ela ficava lá, ó. Tinha que a mamãe virar para o outro, para virar ela, porque ela não tinha condições. Ela ficou assim. Viveu dois anos. Foi 96 anos. Foi tipo Alzheimer, alguma coisa assim? Não, a idade mesmo. A idade mesmo. A idade mesmo dela. Uma velha que sofreu muito, né? E tudo, né? Um cara de coisa. E ela morreu com 96 anos, assim. Agora o coração, tensão 12 por 8. Tensão, coração pequenino. Entendeu? De menino. De menino. O Elifaz, ela também teve um filho quando. O coração também. Quando chegou em Canaã. Não, eu vou contar essa história a você. Conte essa história. Bom, quando a velha veio para cá, entendeu? Para Canaã, que deixou meu avô lá, Joaquim Nascimento Matos Filho. Joaquim Nascimento Matos arrumou um menino com Maria Xavier, uma mulher chamada Maria Xavier. Esse menino chamava José Francisco Xavier, que deu, ele veio também com o tio Roberto, entendeu? O tio Roberto veio e foram estabelecer no Acará. E trouxe ele. E apostaram de fazenda lá, tio Roberto de um pedaço e José Francisco de outro. Aí José Francisco teve aquele menino, Agimiro Xavier, entendeu? Teve Cizinha Xavier. E teve outros que eu não sei todos, né? Ah, Agimiro é o que é o pai daquele que fez, Rubem, que era. É isso. Rubens é médico lá em Jequié. É filho de Agimiro Xavier. Ó. Bom, então esse cara foi. O velho não quis assumir. Tanto que não teve o nome de Matos.
Francisco Xavier, porque o velho não quis, era estudo batista, né? Como diz o no contrabando? No contrabando, aconteceu isso, ele não ia dizer. Engraçado que eu nunca soube disso, essa história. Quem me contou foi o Dias. Às vezes que me contou essa história, como é que foi. Mesmo que, na família, veio saber muito tempo depois. Muito depois, tem pouco tempo. Porque então, o Aziz me contou que quando eles vieram para Renan, eles ficaram, os Matos ficaram mais de 15 dias lá na fazenda. Foi, né, de João de Vieira, João foi, Vieira. Não, dos Vieira não, desse, do pai de Naú. João Rodrigues. João Rodrigues, que ficava em Boa Nova. É. Antes de chegar em Balsões, você foi para Renan. É. E eram parentes, eram... É, isso. Então teve esse caso, né? Mas nunca contou pra gente, não. Eu vim saber depois. Depois, isso. Sim, mas o Fulgêncio viveu lá muito viveu, tempo? Viveu. Aí ele ficou, viveu por lá, ficou com dificuldade. Papai foi, trouxe Fulgêncio pra fazenda lá. Dele, da Boa Vista, né? E Fulgêncio teve vários filhos lá, né? E a velha protegia ele. Você sabe o nome dos filhos dele? Eu só sei Jedaías. Jedaías morreu, e até morreu. Ele morava em Planalto. Os outros eu não sei, não. Dona Eufrosina tinha alguma diferença por ser católica? Não. O marido dela? Não, ela sempre foi católica, né? Ela sempre partiu para esse lado. Catolicismo, casou também com católico. Mas era uma velha muito boa, muito dada. E aí todo mundo gostava dela, de Eufrosina. Já tia de Ulina era diferente. Ela casou, né? Teve a fazenda lá, Bezerro, que se vendeu para o Renato. Teve vários filhos, mas ela chegou no ponto, se desentendeu, porque eles protegiam mais um filho do que os outros, e por isso teve uma complicação tão grande, que ela terminou vendendo a fazenda e ficou em dificuldade, foi perdendo tudo, e terminou entrando em dificuldade. Papai foi lá, pai, eu trouxe para cá. Para Canaã. Ficou, morou com a gente. Ela morreu com a gente lá, Canaã, a velha de Ulina. E vovó não gostava dela, não. De Ulina, não. É, né? Quando vovó estava no quarto, assim, doente, etc., que ela entrava, a velha não gostava, não. Não gostava, não. Tira essa mulher daqui. Era bem brava, a velha de Ulina. E quando a gente passava ali, saía aquelas conversas, tem uma velhinha ali que diz que faz xixi e mata dizendo que é cobra, que está. Mas é aquela esculhambação. Que estava caducando. Não, ela não nenhuma chegou a isso, não. Não, não, minha avó caducou. Minha avó caducou feio. A velha, quando chegou numa certa altura, ela levantava 3 horas da manhã, ia bater no meu quarto. Ele faz, levanta, ele faz, embora pro céu, embora pro céu comigo. Eu falei, vó, não deixa, eu tô novo ainda, vó, não quero ir pro céu agora, não. Não, você tem que ir pro céu comigo. A velha caducou feio, viu? É, mas aí também já dava 90 e tantos. Agora, eu vou contar, a velha, quando ela foi para lá, ela foi morar com o papai, ela tinha umas coisas dela, tinha um gado dela, né? E tinha galinha dela, tinha as galinhas dela, etc., né? As coisas dela, que ela dominava, né? Ela dominava. Eu me lembro uma vez que ela foi botar comida para as galinhas dela. E veio uma leitoa para comer a comida. A velha deu um pau, chutou a cabeça da leitoa, foi uma só, o bicho. Foi e bateu. Caiu lavando os cascos. Teve que aproveitar logo a leitura. Teve que aproveitar, foi uma só. Já caiu lá lavando os carros. A velha era grossa. Não era brincadeira. Não era brincadeira, não. Então. Mas a maioria não puxou assim, não, né? Os Matos são muito calmos, né? Meu pai era o mais calmo de todos. Meu pai, o melhor era agitado também. É? Agora, o pior é o Bernardino. Bernardino é de uma moral terrível.
Aí esses meninos acordam curto. Né? É. Agora o Velório também era solitário. Papai não, era mais. É. Quando eu me lembro assim, da dificuldade que os velhos tiveram de ir para lá, abrir essas terras, verdadeiros bandeirantes, sim, passando fome, necessidade, e uma dificuldade doida para ter as coisas, ter que vir em poções para vender um saco de feijão, passar três dias, três noites. E quando ele me contava essas histórias lá, que a véia chorava para burro, eles passavam lá, foi, é muito triste, né, no início. Né? Muita dureza, muita dureza.